No vídeo de hoje nós vamos fazer a instalação da impressora 3D Spectra. Eu vou levar vocês comigo, então vamos nessa. Nós começamos um dia fazendo o treinamento da aula teórica. Ele estava passando as especificações da impressora, como por exemplo que ela é DLP, a área de impressão dela, o tamanho da área, a forma de cuidado, falando como que a gente poderia trocar o FEP quando ele tivesse estragado, substituir por um FEP novo, passando as dimensões do comprimento de onda da resina, né, oficial da empresa, que eles utilizam nessa impressora, passando todas as informações também de manutenção e inerente ao posicionamento dos modelos no software de fatiamento, que é exclusivo dessa impressora. Aí depois disso ligamos ela na tomada. Essa impressora é uma impressora bivolt, então 110 ou 220 tanto faz, e esperamos ela iniciar. Agora chegou a hora de fazer a calibração da impressora, nivelamento, né, do elevador. Primeiro a gente está conferindo, ver se está tudo certo no nosso reservatório, se ele tem algum furo, alguma mancha, alguma coisa que possa atrapalhar. Depois pegamos o nosso papel de calibração e nivelamento, colocamos ele em cima da nossa projeção, né, do nosso projetor, e pedimos para a impressora descer até que ela encoste no papel. Depois que ela encosta no papel, ela tem que ficar bem preso, o papel. Então, se ele não estiver bem preso, a gente tem que regular os parafusos do lado da impressora. Nesse caso, ela não estava bem presa, então eu tive que pegar a chavinha e configurar ali para que ela ficasse bem presa. E a gente faz isso desparafusando, né, os parafusos nas laterais e pressionando o centro do nosso elevador contra o nosso projetor, a nossa tela, né? E aí depois parafusa em X para que ele fique em um nivelamento adequado. Depois de nivelado a nossa impressora, a gente foi verificar se o projetor estava sujo, a tela da nossa impressora ou também o nosso reservatório. Aí vocês podem fazer a limpeza com um álcool isopropílico, dar uma borrifadinha, uma espirrada, pega um papel bem limpo. Nesse caso eu peguei um lenço, mas pode ser aquelas flanelas de limpar óculos ou um papel bem limpo, bem macio. E aí você pega ele e passa sobre a superfície para que ele tire todas as imperfeições, né? Tirar todas as sujeiras que tiverem no nosso projetor ou na nossa base de impressão, né? No reservatório.
Agora a parte de posicionamento. Essa impressora ela tem um software específico de fatiamento, que é o SpectraBox. Aí a gente abriu esse software, ele é baseado no Sheetbox, posicionamos a nossa placa de bruxismo e o pessoal da empresa pediu para a gente colocar ela paralela à base. Então colocar ela literalmente paralela, aí levantar um pouco e colocar os suportes ali que o próprio software gera, né? Depois de gerado a gente completa em alguns lugares, mas basicamente é dessa forma, como vocês estão vendo na tela. É bem simples, nesse caso eu segui exatamente a orientação do pessoal do suporte para fazer essa impressão aí. Aqui nessa parte a gente está agitando a resina. No caso, o correto era ter um homogeneizador de resina. Inclusive aqui no canal tem um vídeo que a gente fez um unboxing de um que a gente trouxe da China. Mas eu tô fazendo essa homogeneização no jeito que o Denilson brinca, que é o estilo caipirinha, né? Que é chacoalhando na mão para homogeneizar bem a resina. Essas resinas da Cosmos, se você utilizar a própria resina da Cosmos na impressora deles, é legal porque ela já é parametrizada, então já tem lá os parâmetros que você deve seguir no próprio software de fatiamento. Aí fica um pouco mais fácil para você conseguir fazer essa impressão. Como é DLP, é mais fácil de passar essa parametrização, né? Pessoal, como vocês puderam perceber, nesse dia da primeira impressão a gente fez vários testes, imprimimos várias coisas, calibrador, uma placa, às vezes colocamos impressão com 3 placas, coloquei inclinada em 45 graus, mas eu acabei gravando só essa daí que imprimiu 3 placas de uma vez. O correto desse tipo de resina, da resina Cosmos, é fazer a cura no comprimento de onda de 405. Porém, a nossa curadora veio com um problema, então ela não está acendendo no 405. E aí, enquanto eles não fazem a troca, a gente está fazendo essa cura no comprimento de onda de 385. E no vídeo de hoje é isso, espero que você tenha gostado. Não esquece de deixar um like, se inscrever no canal e mandar esse vídeo para um amigo. Te vejo no próximo vídeo. Tchau, tchau.